difícil problema de Sebastião Campos. Muito sinto que sintas o que eu sinto, e lamento a tortura que lamentas, que sofras o que eu sofro, não consinto. Por isso vou tentar ao que me tentas. Não mentes quando dizes que não minto, dizendo o que tu dizes se te ausentas. O quadro que me pintas também pinto, aumentando os espinhos que lhe aumentas. Não posso o que tu podes e não queres, se quero o que tu queres e não posso. Prefiro preferir o que preferes. Exiges que eu te exija um juramento, se faço o que me fazes ou se o endosso. O laço nos enlaça no momento. www.poeteiro.com